passenger compartment. Passageiros já devem ser completo a mandar avião. A leitura da frente de segurança comenta estas indicações. Para as rodas de segurança, as escalinhas são desligadas antes da descolagem. Obrigada. Ladies and gentlemen, we draw your attention to the safety instructions. Please read the safety cards to find the seat pocket in front of you. This aircraft is permitted.